come não, só tomar ração dele. Aqui, pessoal, ó, a piramboia aqui, piramboia aqui no lago aqui das carpas aqui, ó. A piramboia aqui, ó. Nossa! Aí, pessoal, piramboia no lago. Quer ver, pessoal? Aí, ó. Opa! Foi embora. Aqui no lago, o lago das carpas aqui. O filtro tá cheio de gup dentro. Tem mais uma caixa d'água aqui. Do outro lado. Ela tá muito escura, não dá pra ver. Aqui tem lebiste, tem espadinha, filhote de espada, tem molinésia. E aqui tem arraia, abotoado, mandi, bagre sapo, tem bastante tipo de peixe, pessoal. Isso aqui é uma geladeira aqui, ó. É uma geladeira. E aqui tem um filtro com aguapé. Aí, ó. A água desce aqui. Tem também o pangaço. Olha o mindizão aqui. Tá aí. Isso aí é uma parte aqui da criação aqui. É isso aí. Valeu, pessoal.